Salute e Salão, muito grato por vocês estarem aqui, parabéns. Deixa eu conversar com a Iris. Come on, Iris, please. Come on. Olha, eu acho que todos sabem, na verdade, o grupo Salute e Salão está se despedindo do Brasil aqui no nosso programa. Quem trouxe o grupo? Manuel Poradian, que só localiza grandes talentos. Fizeram muito sucesso, daqui a pouco vou chamar o Poradian, porque eu sei que o grupo vai voltar. É um grupo alemão. Dá para mostrar, Leandro, todas elas, que além de serem talentosas, além de nos apresentarem um trabalho de música clássica absolutamente diferenciado, singular, são lindas. Beautiful! Olha, eles, que está aqui do meu lado. Depois eu queria apresentar a Angélica. Alô, Angélica, tudo Alô. Bem? Que é do violino. Sim. Violin. Aí nós temos a Annie Mônica, que está ao piano, maravilhoso esse número, não é? E Frederick. Ô Iris, eu queria que você contasse para nós, how did you meet and when you decided to form the group? Well, Angelica and I, we already met in school orchestra when we were very young. In Hamburgo. In our hometown. And we played together from the very start. We started with Bach double concerts, and then we did a salon where we played around with music and tried to be funny as well. And the name is Salute is Salon? It's Salon, and because we played in a salon where everybody could play whatever he wanted to, and our first piece was a piece by Edward Elgar, Salut d'amour, the love, to meet the love, we decided to call ourselves Salut Salon. All marriage or all single? One marriage, single, one divorce, single one or single. Marriage? Not married, but not single. Olha, importante. Elas têm um projeto social. Elas têm muitos projetos sociais, levando música clássica para crianças dessa forma. Divertida, alegre pelo mundo inteiro, não é? We had the chance to learn an instrument very early at young age, and we know the effects of music on human lives. So for us, it's very important to give children the chance to participate in musical projects and also to learn an instrument. So we've got three projects in Hamburg where there are more than 8,000 young children involved. Fantastic. And we also got a musical school in Chile. Near Viña del Mar in Achupayas. For more than 30 years we support that now.
And while we're traveling, we also always visit musical projects. We've just been in Rio de Janeiro at Afro Reggae, and we invite these children to play in the concert with us in Rio de Janeiro. Do you think, Iris, that the new generation is interested in the classical music? I think classical music touches everyone's heart, and you just have to listen to it. Manuel Poradian, venha, por favor. Aplausos para o empresário Manuel Poradian, que tem trazido ao Brasil talentos maravilhosos. Parabéns, Poradian, parabéns. Obrigado. Parabéns. Elas vão voltar. Estão se despedindo, estão voltando, elas estão indo embora, mas já tem uma nova temporada programada no Brasil. Isso, esse é o primeiro projeto de apresentação, onde elas tiveram essas apresentações no Teatro Municipal do Rio, em São Paulo, e volta o ano que vem para uma grande excursão. Aqui o Brasil tinha que conhecer esses talentos incríveis, essas artistas virtuosas, realmente espetaculares, profissionais, e que fazem um crossover da música clássica de uma forma inédita. Inédita, inédita. Olha, melhor do que a gente ficar falando... Poradian, por favor. Eu quero falar. Quando é que elas vão voltar para o público brasileiro ficar? Quem não teve a oportunidade de vê-las? Essas meninas têm 18 milhões de views no YouTube. Só de uma 18 música. 18 milhões de só views. Só de uma música, né? Só dessa que elas apresentaram tem mais, agora. Mais 7 milhões de outras músicas. De outras músicas. É incrível. E elas devem voltar o ano que vem. Nós estamos programando ainda, porque elas têm uma agenda incrível, vão para agora Inglaterra, Holanda, França, todo mundo. E do Brasil elas estão partindo para onde? Elas estão voltando para apresentações da Europa, né? Europa. Vários concertos até o final do ano. Uma agenda lotadíssima, é incrível. Mas elas voltaram ao Brasil, com certeza, no mês de maio do ano que vem. How many shows in a month? In a month, or in a year, probably 100 shows. 100 shows durante o ano. É incrível. Vai fantástico. Eu poderia pedir mais uma música para elas? Você que é o empresário delas? É, claro. Não, se for me cobrar caro. Não. Quantas você quiser, onde você mora aqui. Vamos aplaudir. É Salute e Salão. Especial aqui do nosso programa na Rede TV. Thank you very much. Thank you.